Independente do seu estilo, uma joia sempre cai bem. Por isso eu indico Império Joias. Seja elegante ou descontraído, um colar ou um anel combinam com qualquer tipo de roupa. O Dia dos Namorados já está chegando e a Império Joias está com super promoções. Temos alianças em prata a partir de R$ 60,00. Temos alianças de moedas antigas e ouro. E vai com a caixinha, garantia e a gravação do nome. Corre e aproveite! A Império Joia está localizada na Avenida Principal do Jardim Brasília, em frente à Autoescola Brasiliense.